Como cada signo reage ao namoro à distância e como reencontrá-lo. Dicas simples e fáceis, sem enrolação. O namoro à distância é um verdadeiro desafio, principalmente ao lidar com ciúmes, saudades e inseguranças para manter o relacionamento. Apesar disso, existem alguns pontos que podem sim ajudar na decisão desse tipo de relacionamento. Pode ser uma das ferramentas para encarar ou não, esse desafio vai lembrar que cada signo possui sim características próprias. Meu senhor de luz, ao encarar um relacionamento, é importante também saber qual signo é menos compatível com o seu. Assim você terá mais chance de dar certo na hora da relação. Quer saber como seu signo reage ao amor à distância? Então continue comigo nesse vídeo. Vem comigo, sem enrolação, bora pro vídeo. Signos no namoro à distância, como ele lida no relacionamento. Não é todo mundo que sustenta um web namoro. Descubra como cada signo lida com esse namoro à distância. Não é fácil não, meus heróis, vem comigo. Áries. Os arianos se dão super bem com um namoro à distância. É verdade ou não? Deixe nos comentários. Por quê? Não gostam que o parceiro fique pegando no pé o tempo todo. Por outro lado, o casal tem que apostar em novidades para a relação não cair na mesmice e acabar o interesse no relacionamento. Como eu já falei nos vídeos anteriores aqui, eu sempre falo que é um signo que enjoa de relacionamento? Gêmeos, Áries e Libra. Touro. O signo de Touro não brinca quando o assunto é namoro. Sim, logo não poupa esforço para fazer tudo dar certo. Só precisa tomar cuidado para que o ciúme não atrapalhe a relação e cause brigas desnecessárias. Gêmeos. Uma relação à distância com pessoa dos gêmeos pode ter altos e baixos pelas mudanças repentinas do humor do signo do geminiano, que é um signo de ar. A qualquer momento, a insegurança e medo pode bater para lidar com isso. Requer muita paciência e confiança dos dois. É verdade? As duas pessoas têm que um confiar no outro, hein? Câncer. Amorosas e carinhosas, os cancerianos, meu ser de luz, sempre querem proteger a relação e estar perto de quem ama. Por isso, os nativos desse signo não sabem lidar bem com a distância. Precisam sim ter cuidado para não levar a relação adiante, mesmo depois que o amor acabar. Precisam ter cuidado para não levar a relação adiante, mesmo depois que o amor acabar. Leão. O leonino, meu ser de luz, é expansivo, astral, autismo e esbanja animação na hora de encontrar o seu amor. Além disso, ele é muito fiel, sim. Por outro lado, tem que segurar para não jogar tudo na cara da pessoa em uma briga. Leonino são aquelas pessoas que falam na cara sem dó nem piedade, hein? Virgem. Se dão bem em relacionamentos, em geral já são pessoas fiéis e estão sempre prontos para apoiar a pessoa amada. Porém, exige que o companheiro corresponda a todo esse esforço e atenda às suas expectativas, que não são poucas. O virginiano é um signo muito reservado e se entrega muito quando falamos de qualquer tipo de coisa, amor, trabalho e relacionamento. Se você concorda ou não, deixe nos comentários. Libra, bastante românticos, fazem de tudo para manter um clima gostoso na relação. Além de não serem muito possessivos, são nem um pouco possessivos, são um pouco ciumentos. Não demonstram, mas são ciumentos sim. Mas assim como virgens, os librianos cobram a mesma entrega do parceiro. Signos que se entregam muito, que no caso, Touro, Câncer, Virgem, Libra, Peixes e Escorpião, são signos que se entregam em relação de corpo e alma e sempre exigem a mesma entrega do parceiro. Escorpião. Se o amor escorpião for correspondido, esse signo será leal, irá proporcionar encontros quentes e cheios de paixão. Porém, nem tudo são flores. Se a desconfiança pintar, as brigas podem se tornar frequentes no relacionamento, sim. O escorpião entrega muito, mas também exige a mesma entrega de quem está ao seu lado. Sagitário. Como esse signo pesa pela liberdade, independência, os sagitarianos se dão super bem com o namoro à distância. Além disso,
investe na paixão e encontros quentes para que tudo dê sempre certo. Capricórnio. As pessoas de Capricórnio irão se dedicar para que a relação seja estável e duradoura, mesmo à distância, viu? Para que tudo dê certo, um precisa apoiar o outro e a confiança deve sempre ficar ali juntinho a eles. Meu ser de luz, não pode haver desconfiança, apenas amor e carinho. E Capricorniano é um dos signos que mais lutam para ter relacionamentos longos. O Capricorniano geralmente mantém um relacionamento longo, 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 longo. Aquário. Os aquarianos são os que mais se dá bem com o namoro à distância, já que preza sua liberdade e não cobra muito da outra pessoa. Eles criam suas próprias regras para viver um relacionamento leve e tranquilo e geralmente são signos altamente fiéis. Geralmente são signos altamente fiéis, viu? Deixe nos comentários se você concorda ou não. Peixes não se dão bem com a distância, por quê? Tem necessidade de estar perto de quem ama, compartilhando a vida com as pessoas amadas. E podem sim largar tudo para realizar esse desejo. Tome cuidado para não se anular nessa relação e deixar seus interesses de lado. O pisciano, quando ama, ele ama da ponta do pé até o último fio de cabelo. Ele ama, ele se joga na relação. É um signo que sofre muito calado e sofre muito com palavras ditas de forma assim muito brusca sobre ele, viu? E aí, meu ser de luz, você concorda ou não, namoro à distância, como cada signo lida com o relacionamento do namoro à distância? Se você tem alguma dúvida, alguma sugestão, deixa nos comentários, eu dou coraçãozinho em todos os comentários. Quer ganhar o coraçãozinho? Deixa um comentário, não importa a data, vai ganhar coraçãozinho e minha resposta, tá bom? Eu sou o astrólogo Maicon, falei de namoro à distância. Aquele beijo, quem você ama te ama em dobro. E eu fui.